aqui mais uma vez novamente, rapaziada, que saudade de vocês, hein? Hoje, com aquela nova experiência que vocês tanto gostam e que eu tanto odeio, porque eu só me fodo nela. Então vocês pediram a hashtag chá de capim e hoje estou trazendo aqui pra vocês aquele chá de capim. Ó, cadê? Deixa eu pegar aqui o toboco. Pegar quem? O toboco. Olha cá. Obviamente que eu não usei tudo isso, mas tô aqui pra mostrar pra vocês o tabaco que utilizamos. Porque não tem marca, porque ninguém nos patrocina de tabaco. Graças a Deus, porque eu odeio tabaco puro. Mas caso queira um patrocínio aí, posso tacar fogo nele, sem fumar. Pegamos o tabaquinho, botamos ele aqui no nosso Pro. Tá pegando aí, Silvio? Não. Mais perto. Vocês podem ver que ele tá um pouco molhado, porque eu já joguei o Juice aqui. E deixamos ele aqui maturando por um bom tempinho aí. E agora vamos ver a desgraça que vai dar, né? Bora! Vamos colocar aqui, esticar ele, obviamente, aqui com nossas folhas alumínias Predator. Porra. Marcou! A furação vai ser padrão. Foda-se. Enquanto vai aquecendo aqui, vamos contar histórias. A few moments later. Então, a nossa história de hoje é essa aí. Cara, antes de puxar, Silvio, você acha que vai dar ruim ou vai dar bom? Mano, eu tô achando que vai dar médio. Médio? É. Eu acho que vai dar um saborzinho fraco com gosto de tabaco, forte. Vai pegar pra caralho na garganta, mas vai dar um gostinho. Porque eu nunca fumei um cigarrinho de palha, esses assim que vocês fumam com tabaquinho, e eu acho que é forte. Me passa sua consideração dele com o arguile. Porra, é um pouco mais forte. Eu tenho mal com cigarro que eu não consigo dar uma tragada no cigarro. Graças a Deus. Eu faço assim... Opa, foi fraca a fumaça, mas saiu. É verdade. Não tá forte o tabaco, mas a fumaça também... A fumaça tá tipo do dia que a gente só colocou o liquid. Aquela fumaça que some rápido. Tá com gosto da uva, bastante. Tá fraco, tipo, em questão de fumo, assim, tá ligado? Sempre que você fuma, você sente aquela coisinha a mais. Tá fraco nessa questão. Mano, eu não sei explicar que porra que acontece. Agora parece que tá queimando um pouco mais de tabaco agora que eu tô puxando. É, rapaziada. Mais um dos nossos experimentos que não deu bom. E novamente, eu vou dizer pra vocês. Já vem de tabaco pronto, porra. Você vai gastar muito mais comprando essa porra do tabaco e a porra do juice, mano. Tudo bem que o juice tem uns que são muito gostosos, você pensa em fumar ele no arguile. Mas fuma na porra do vape se você já tem o juice. Você sente um pouco do gosto do tabaco, mas em questão acho que nem é o tabaco, mano. Vê um gosto muito ruim, parece de carvão apagado. Eu não sei dizer ao certo, tipo, dá pra sentir um pouquinho do juice, mas o sabor horrível vem muito mais do que o sabor da uvinha, tá ligado? Eu nem vou mais trazer essas experiências que é ruim pra caralho, velho. Vai tomar no cu, só perco meu tempo. O único que deu bom mesmo foi colocar mais glicerina. Só, porque fazer um rush de juice... Misturar ele com tabaco aqui agora, fazer com propileno. Mano, todos deu ruim, todos. Então a gente vai encerrar aqui nossa faixa de experimentos. Então, a não ser que vocês tenham alguma ideia genial aí, vocês podem se atender lá pra mim, a não ser que seja tóxico, porque isso aqui deve ser também. Vocês podem estar me trazendo, que aí eu vou dar uma analisada e falar, é possível fazer, não vou morrer fumando uma vez isso. Mas talvez duas eu morra. Quer dizer, às vezes não. Bom, rapaziada, então é isso. Ficamos aqui mais uma vez novamente. Espero que vocês tenham gostado, porque eu não gostei. Mas deixa o like. Eu sempre falei da Twitch, ninguém nunca me seguiu lá. Então segue lá, porque eu tô arrumando tudo bonitinho pra trazer live pra vocês, hein, seus merdinha. O pessoal gosta que xinga eles. Bom, e também a gente tem aqui os cupons de desconto pra vocês. Temos cupom de desconto do Tio Bob. Olha aqui o bonezinho do Tio Bob, que bonito. Tem cupom de desconto no Narguileiro. Tem cupom de desconto lá no... Na Claudio Huca, quer comprar essa porra, essa maravilha dessa Steam, velho. Na moral. Tá bonito pra porra isso, mano. Eu tô apaixonado nesse arguile. Tem cupom de desconto na Air, porra. Nossas tampas maravilhosas aqui. Pacto de cachorro. E eu acho que eu esqueci de algum. Porra, Huka Dealer aí, meu irmão. Ah, merda. Pupão. Qual é? E eu esqueci de falar aqui pra vocês. Vocês estão vendo o carvão tá diferente. Tá quadrado esse. Porque estamos aqui com Tom Cococha. Novidade aí lá no site do Tio Bob. Então a gente tem um cupom de desconto lá pra vocês comprarem seus Tom Cococha. E olha lá. Fala aí, porra, eu tô devendo o sorteio do Dreamer, do tapetinho. Então corre lá no Instagram que eu vou fazer o sorteio do tapetinho. Vou dar uma caixinha pra vocês de Tom Cococha. O que vocês acham? Pra me redimir, ganha um chaveirinho, ganha um rochezinho. Olha lá, tá ficando bom o sorteio. Obrigado a todos vocês aí que me acompanham. Eu acho que eu nunca agradeci vocês, né? Obrigado.